Olá, ah, meus amigos! Continuando aí a nossa super aula da Lei 12.846 de 2013, lei, de, é, lei que trata de políticas anticorrupção, né? de responsabilização da pessoa jurídica. Agora a gente chegou no capítulo número 6 né, que é da responsabilização judicial. Só fazendo uma ajuda à memória para vocês entenderem, o capítulo 1, nós tratamos das disposições gerais, principalmente lá da responsabilidade objetiva das empresas, a responsabilidade subjetiva dos seus dirigentes, dos sócios proprietários. Né? No capítulo 2, a gente viu os cinco atos lesivos, ou seja. Para qualquer tipo de sanção, tem que se enquadrar nessas cinco condutas a, a, a pessoa jurídica. No capítulo 3, nós vimos aí da responsabilização administrativa, bacana, são duas, né? Duas sanções especificamente, que é a multa e a, a sanção lá da, da publicação é extraordinária. O capítulo 4 nós vimos do que do processo administrativo de responsabilização, um processo bem específico. Vimos um capítulo 5, né, do acordo de leniência e assim encerrando a parte administrativa, né? E agora, agora a gente viu, vamos ver agora o capítulo 6 que fala da responsabilização judicial. É isso mesmo, né? Então, artigo 18, na esfera administrativa, a responsabilidade da pessoa jurídica não não afasta a possibilidade de sua responsabilização na esfera judicial. Legal, né? Principalmente, né, judicial. Por que isso, professor? Vamos supor, né, que uma empresa aí global, né, uma empresa gigantesca em nível nacional, inclusive mundial, ela vai lá, ela é responsabilizada aí pela pela lei, pela lei 12846, 12 essa lei que nós estamos estudando, e ela vai lá, faz um, ela é, ela repara o dano, né? Ela tem uma, uma responsabilização de reparação do dano, paga a multa, tem a publicação, tudo. Mas e aí, professor? A gravidade foi muito maior? Professor, pode ter a dissolução da empresa? Sim, pode, não na esfera administrativa, mas sim na esfera judicial, onde nós vamos estudar quais são as sanções previstas na esfera judicial. Né? Antes disso, vamos fazer um exercício rápido para vocês aí. PGE, é, PGE Pernambuco, CESP 2019, cargo de procurador. A responsabilização da pessoa jurídica na esfera administrativa afasta a possibilidade de sua responsabilização na esfera judicial, o que nós acabamos vendo no artigo 18, né? Isso aqui está errado, né? Por quê? porque o correto é não afasta, né? Vale lembrar que na esfera administrativa nós temos duas sanções, né? Duas sanções específicas e na esfera judicial, na esfera judicial, no artigo 19 nós teremos o que? Quatro sanções específicas, né? Dependendo da gravidade aí, deve sim entrar na esfera judicial aí este caso, né? Ou seja, gabarito está errado. Gabarito errado. Vamos lá, continuando. Gabarito errado. Artigo 19, né? Um dos artigos mais importantes aqui deste dessa parte da aula. Em razão da prática dos atos previstos no artigo 5º dessa lei, Aqueles cinco atos, a União, os Estados, o DF e os municípios, olha aí a competência da lei nacional, todos os entes da Federação, por meio de suas respectivas advocacias públicas ou órgãos de representação judicial, ou seja, essa parte do meio do artigo 19 está determinando que quem é competente para ingressar com a ação. Então, quem que vai ser? As advocacias públicas, os órgãos de representação judicial ou equivalentes e o Ministério Público, então as advocacias gerais e as procuradorias, mais o Ministério Público, tem o okay, que? Legitimidade para ingressar com essa ação. Poderão ajuizar a ação com vistas à aplicação das seguintes sanções às pessoas jurídicas infratoras, ou seja, quais são as sanções às pessoas jurídicas que poderão ser impostas na esfera judicial. Quatro, primeira, perdimento de bens. Olha, aí, perdimento de bens, direitos ou valores que representem vantagem ou proveito direta ou indiretamente obtidos da infração. Ressalvado, ressalvado o direito do lesado ou de terceiro ou de boa, ou de terceiro de boa fé. Então, o seguinte, perdimento de bens, né? Então, numa uma sanção aí que pode poderar, por exemplo, uma num ato ilícito ele ganhou uma licitação que resultou na aquisição de uma propriedade então, essa propriedade poderá ser objeto de uma sanção judicial, ou seja, poderá ocorrer o seu perdimento. Né? Então, perdimento de bens é a primeira sanção. A segunda sanção, suspensão ou interdição parcial de suas atividades, ou seja, vai suspender é, parcialmente aí as suas atividades, né? interdição parcial suspensão interdição parcial de suas atividades né uma pena aí bastante restritiva né? terceira pena a pena pior pena existente né aqui você tem que analisar professor nós estamos, nós estamos punindo quem as pessoas jurídicas né ó oh, dissolução compulsória da pessoa jurídica né? ou seja aqui que valendo a pessoa natural é a sua pena de morte a pessoa jurídica deixa de exigir, é de existir. Olha, dissolução compulsória. Então, o juizão vai lá, vai aí sentenciar a dissolução compulsória da pessoa jurídica, né? Que estava somente cometendo atos inícitos, né? E inciso 4 né? Vamos lá, a última sanção prevista é proibição de receber incentivos, subsídios, subvenções, doações ou empréstimos de órgãos ou entidades públicas e de instituições financeiras públicas, ou controladas pelo poder público, pelo prazo mínimo de um ano e no máximo cinco anos, né? Ou seja, a terceira sanção deixar de receber incentivos aí, é, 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 fiscais aí no caso das empresas, ok? Então são essas quatro sanções judiciais. Professor, e agora? Agora. O legislador sabiamente nós vamos falar de partes delas, né? Parte dessas sanções. A primeira, a dissolução compulsória, que é a mais grave que nós temos. Então tem um parágrafo, o parágrafo primeiro vai tratar das hipóteses na qual o magistrado poderá, poderá aí, tá? Poderá aí ser, poderá utilizar dessa penalidade aí a mais gravosa de todas. A dissolução compulsória da pessoa jurídica será determinada quando comprovado. Quando comprovado, olha só, né? Primeiro, ter sido a personalidade jurídica utilizada de forma habitual para facilitar ou promover a prática de atos ilícitos. Então, ela é, habitualmente, ela foi criada só para isso, né? Três, ter sido constituída para ocultar ou dissimular interesses ilícitos ou a Identidade dos beneficiários dos atos praticados. Né? Então está aí, ela foi constituída para essa finalidade, então o juiz, nesse caso, poderá aplicar essa penalidade. Né? O parágrafo segundo foi vetado, o parágrafo terceiro ele fala: as sanções poderão ser aplicadas de forma isolada ou cumulativa, ou seja, o juiz pode aplicar apenas uma. Ou pode acumular todas as outras. Né? Claro, suspensão e dissolução, elas são diferentes, né? É uma ou outra, né? Ela vai pode ter a dissolução e pode ter o perdimento de bens, né? Pode ter lá a suspensão, mais combinada com a, a suspensão lá da proibição de se receber incentivos fiscais. Né? Ok, parágrafo 4, vem comigo aqui, né? O Ministério Público ou a advocacia Pública ou órgão de representação judicial ou equivalente, doente público poderá requerer indisponibilidade de bens, direitos ou valores necessários à garantia do pagamento da multa ou da reparação integral do dano causado. Ou seja, a sanção número 1, um, né, conforme previsto no artigo 7 né? ressalvado é o direito de terceiro de boa-fé. Né. Então é o seguinte, a reparação do dano. Então lá no processo administrativo, por exemplo, a procuradoria pode já pedir ao juízo que okay, a reparação, o perdimento de bens, né, que é a sanção de número 1, um, para garantir. OK, né? Professor, parágrafo 5º. Importante, aliás, artigo 20, importantíssimo o artigo 20. O artigo 20 atribui ao Ministério Público, tá, uma competência de omissão. No caso, ocorra um caso de omissão. Como assim, professor? Olha só, aconteceu um caso com a pessoa jurídica. O caso foi levado a conhecimento da autoridade competente do Poder Executivo e o governador, o prefeito, não fez nada. E aí? Aí, o Ministério Público poderá preencher essa omissão. Isso que diz aqui o artigo 20. Olha só o artigo 20. Nas ações juiz, ajuizadas pelo Ministério Público poderão ser aplicadas sanções previstas no artigo 6 O artigo 6º fala o quê? Da sanção administrativa. Sem prejuízo daquelas previstas no capítulo deste, desde que constatada a omissão das autoridades competentes... Para promover a responsabilização administrativa. Ou seja, o prefeito deveria promover a responsabilização administrativa e não fez. Aí pode entrar o Ministério Público e fazer no lugar dele. né? Olha, e sabiamente o cara que escreveu essa lei conhece muito, né? Conhece muito é, os assessores legislativos, né? Vem comigo, artigo 21. O artigo 21 vai tratar do rito, né? Nas ações de responsabilidade, responsabilização judicial. Tramitação lá no juizado, né? Na, na ação civil, né, Juizado, né? Aliás, no juízo, será adotado o rito previsto na Lei 7347 de 85, ou seja, vai seguir a mesma tramitação da ação civil pública. Ótimo. Parágrafo único. A condenação torna certa a obrigação de reparar integralmente o dano causado. Pelo ilícito, claro, condenou, vai ter que reparar o dano ilícito, né? Cujo valor será apurado em posterior liquidação, se não constar expressamente na sentença. Então, se não constar, né? então, a regra é constar. Se não constar, ela poderá ser cobrada, é apurada a liquidação posterior à sentença. Né? Com isso, nós terminamos aqui o capítulo 5 o capítulo 6º, que fala sobre a responsabilização judicial. E agora, agora... O último capítulo das disposições gerais para o fechamento da nossa aula, né? Vamos lá. Então a aula que a gente bateu artigo por artigo. Vamos lá. Artigo 22, dispositivo novo. Né? Professor, como é que vai fazer a gestão dessa lei nacional, onde nós temos aí os acordos de leniência, as punições, suspensão, que? Okay. Então, para saber, para é, fazer a gestão dessa lei, sabiamente o legislador criou um cadastro nacional de empresas punidas, o Sinep, né? Professor, vem comigo. Fica criado no âmbito do Poder Executivo Federal, ou seja, dentro lá do âmbito do Executivo Federal. Especificamente sob a responsabilidade da CGU, ela vai gerenciar esse sistema, esse cadastro nacional de empresas punidas, na né, SINEP, que reunirá. E dará publicidade às sanções aplicadas pelos órgãos e entidades dos poderes executivo, legislativo e judiciário de todas as esferas de governo com base nessa lei. Professor, eu não consigo enxergar, professor, como é que o judiciário entra aqui, né? Rapaz, entra, quer ver? Vou dar um exemplo para você. O Poder Judiciário, o Tribunal de Justiça de determinado estado, está né, fazendo um novo fórum de um município tal. E nesse novo fórum houve um coluio de empresas, fraude, tudo. Tipificadas lá no artigo 5o da lei, dessa lei que estamos estudando. Aí é o seguinte, né? Claro, lá, né, o presidente do TJ vai ter que tomar as providências. Aí pronto, já incluiu no meio aí, né? Judiciário, legislativo e judiciário, né? Ok. Parágrafo primeiro. Os órgãos e entidades referidos no CAPT deverão informar e manter atualizados no SNAP os dados relativos às sanções por eles aplicados. Está atribuindo responsabilidade a esses órgãos né, para fazer acontecer essa lei. Né? Parágrafo 2. O Cinep conterá, entre outras, as seguintes informações acerca das sanções aplicadas: razão social, número de inscrição da pessoa jurídica ou entidade no Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, CNPJ, tipo de sanção e data e aplicação, data final da vigência do efeito limitador ou impetitivo da sanção quando for o caso. Dados básicos, né? Parágrafo terceiro. As autoridades competentes, para celebrarem acordos de leniência previsto nessa lei, também deverão prestar e manter atualizados o SINEP. Após a efetivação do respectivo acordo as informações acerca do acordo de leniência celebrado, salvo se esse procedimento vier a causa prejuízo de investigações a processo administrativo. Ou seja, a gente sabe que o acordo de leniência, ele corre em sigilo, né? E ele tornará público quando? Quando assim celebrado. Bacana. Salvo se não atrapalhar as investigações ou o PAR, né? o processo administrativo de responsabilização. Nesse mesmo caso aqui seguem esse critério, né? Parágrafo terceiro. Caso a, pessoa jurídica não cumpra, caso a pessoa jurídica não cumpra os termos do acordo de leniência, além das informações previstas no parágrafo terceiro, ok? Deverá ser incluída no Sinep a referência do respectivo descumprimento. Ou seja, ele quer publicar as informações. Né? Parágrafo 5o. Os registros das sanções e acordos de leniência serão excluídos depois de decorrido o prazo previamente estabelecido no ato sancionador ou do cumprimento integral do acordo de leniência e da separação, reparação do eventual dano causado mediante solicitação do órgão ou entidade sancionadora. Então aqui, é bacana esse cara aí para tirar, excluído do SINEP. Né? E agora, agora a gente vai falar de outro cadastro. Para quem estudou com a gente, sabe que lá na lei 8.666, que é a lei, lá que é a lei... De licitações, nos seus artigos 87 e 88, ele fala o quê? Das penalidades dos processos, das empresas em relação aos processos licitatórios, né? Então, vem comigo? Os órgãos e entidades dos poderes executivo, legislativo e judiciário, de todas as esferas de governo, deverão informar e manter atualizados para fins de publicidade. No Cadastro Nacional de Empresas Inidôneas e Suspensas. Professor, uma empresa foi declarada inidônea, ou seja, ela não pode participar de licitação em nenhum ente federativo, e esse cadastro que tem um controle. De caráter público, instituído no âmbito do Poder Executivo Federal, ou seja, é um cadastro federal, bacana, sob responsabilidade da CGU. Os dados relativos às sanções por eles aplicadas nos termos de disposto do artigo 87 e 88, né? principalmente a suspensão e a declaração de indoneidade. Artigo 24. A, a, o artigo 24 trata de quê? A, para onde vai o dinheiro arrecadado com a lei de licitação? A regra geral é a seguinte: o dinheiro arrecadado. Ela vai o quê? Para cobrir o dano, o dano do próprio órgão que teve. Isso aí eu digo aí na Operação Lava Jato, que a lei de corrupção, anticorrupção, ele conseguiu aí reverter bilhões de reais para um pró da própria Petrobras, que foi lesada. Né? Artigo 24. A multa e o perdimento de bens... Direitos, valores aplicados como fundamento nesta lei, serão destinados preferencialmente, ou seja, não é obrigatoriamente, né? não é obrigado, aos órgãos ou entidades públicas lesadas. Então, aí, as empresas lesadas, né? Vamos lá, parte final. Artigo 25 fala da prescrição. Já tinha comentado isso lá atrás, então a prescrição é de cinco anos, né? o direito de ação. As infrações previstas nessa lei, contados da data da ciência da infração ou no caso de infração permanente ou continuada do dia em que tiver cessado, então crime continuado do último ação do crime continuado. Parágrafo único, na esfera administrativa ou judicial, a prescrição interrompida será interrompida. Na prova vai colocar suspensão, né? Interrompida quando cessa a interrupção, ela reinicia novamente do zero mais cinco anos, né? Com a instauração do processo que tenha por objeto a apuração da infração. Então, instaurou um par, por exemplo, um processo administrativo de responsabilização, automaticamente o que acontece com a prescrição? Ela é interrompida. O par não deu nada. O par demorou um ano. Bacana, não tem, não tem problema. E aí? Ela volta a contar do zero, não do prazo que faltava. Né? O prazo que falta significa dizer lá do suspensão, né? Artigo 26, vem comigo. A pessoa jurídica será representada pelo processo administrativo na forma do seu estatuto ou contrato social. Ou seja, o artigo 26 fala de quem que vai falar em nome da empresa. A gente viu que, essa, que uma lei anticorrupção é focada nas pessoas jurídicas. A pessoa jurídica não tem personalidade civil, né? é no natural. né? É claro, quem que vai ser? Na forma do contrato social, ali vai ter os, os sócios aí, né, que vão responder pela empresa, os atos de negócio. As sociedades sem personalidade jurídica serão representadas pela pessoa em que couber a administração dos seus bens. Né, ou seja, de fato, né, não de direito. A pessoa jurídica estrangeira será representada pelo gerente, representante ou administrador de sua filial, agência ou sucursal aberta ou instalada no Brasil. Ok, né? sem muitos... Sem muito o que falar, né? Artigo 27, vem comigo. A autoridade competente que, tendo conhecimento das infrações previstas nessa lei, não adotar providências para apuração dos fatos, será responsabilizada penal, civil e administrativamente pelos termos da legislação específica aplicável, né? Então, o legislador deixou claro. Então, você autoridade competente para instaurar uma comissão de um processo de administrativo de responsabilidade um par e assim não fez chegou o seu conhecimento e você não fez você foi omisso e aí e aí você está ferrado porque você vai responder por crime penal ação de improbidade você vai responder pelos danos civilmente e administrativamente pelo seu ato né? isso aqui diz tá em todos os estatutos dos servidores públicos né Artigo 28, olha que princípio interessante, né? Olha esse caso aqui, tá? Olha esse caso aqui. Vou, antes de ler o artigo, vou colocar um caso para vocês aí. Lá no comando da questão consta a seguinte informação: Empresa Cuiabana, né? De Mato Grosso, 100% Cuiabana, está lá. Montou um escritório em La Paz, Bolívia. E lá, essa empresa, essa filial da empresa Cuiabana brasileira, né, firmou um, com, tá? firmou um contrato com o governo boliviano. E lá, cometeu ilícitos aqui, atos lesivos do artigo 5 da lei. Professor, então a empresa brasileira estava lá na Bolívia e lá cometeu né? os, atos, os atos ilícitos. E aí, professor? Aí o cara quer fugir da lei boliviana e volta para o Brasil, rato ah, no Brasil, tranquilo, não cometi aqui, cometi lá, eu estou livre, eu não vou ser julgado, errou porque o legislador sabiamente, ó, artigo 28 trouxe o conceito de extraterritorialidade, ou seja, você cometeu crime fora do território brasileiro, esta lei aplica-se aos atos lesivos praticados por pessoa jurídica brasileira contra administração pública estrangeira, ainda que cometidos no exterior. Olha que coisa interessante, né? Então, voltou para o Brasil, ele vai ser punido. Mas, professor, eu estava em outro país, lá não se aplica as regras brasileiras. Olha aí o conceito de extraterritorialidade, né? Ou seja, ele quer aqui o cumprimento integral das empresas, né? Bacana. Artigo 29, reta final, né? O disposto nessa lei não exclui as competências do Conselho Administrativo de Defesa Econômica, o CAD, do Ministério da Justiça e do Ministério da Fazenda, hoje economia, para processar e julgar fato que constitua infração de ordem econômica, ou seja, não está retirando competência de ninguém. E o artigo 30, de suma importância, né? Suma importância esse cara aqui, vem comigo, a aplicação das sanções previstas nesta lei. Não afeta os processos de responsabilização e aplicação das penalidades decorrentes, ou seja, né, lá na lei de improbidade administrativa, então, você vai responder essa ação penal de improbidade administrativa normalmente, e os ilícitos alcançados pela lei de licitação. Ou outras normas de licitação, tipo pregão também, contratos de administração pública, inclusive no tocante ao regime de diferenciado de contratações públicas, o RDC, pela lei. Então, você cometeu aqui um crime de licitação roda normalmente, não vai aí, é, não vai conflitar. Então, você pode estar respondendo aí várias situações, né? E, claro, esta lei entra em vigor em 180 dias, após a data de sua publicação, já entrou em vigor há muito tempo, olha ela aí, Dilma Rousseff, ela fez a sanção dessa lei, né? Inclusive, ela foi que fez o que Ela que encaminhou essa mensagem, esse projeto de lei para o Poder Legislativo. Pronto, chegamos ao fim dessa grande aula. Batemos artigo por artigo, em detalhes, com devida compreensão dos fatos. Né? Pode ter certeza absoluta que você está sabendo essa lei. Agora você tem que fazer seu dever de casa. O que eu tenho que fazer, professor? Você vai lá, daqui a uma semana, você pega essa lei, baixa ela lá no site do Planalto e faz a leitura seca da lei. Você faz uma leitura com detalhe vai tentando lembrar: do... hum, esse é tal coisa, esse é tal coisa. Pronto, você vai acertar todas as questões de prova. Ok, encerramento! Não importa o tamanho do obstáculo. Olha aí, o cara quer pular, não né? o tamanho aqui, né? Se eu enfrentarmos com coragem, encontraremos um jeito de contornar. Exatamente, né? Não importa o tamanho do obstáculo. Se enfrentarmos com coragem, encontraremos um jeito de contornar. Ou seja, superar esse obstáculo. Meus amigos, um forte abraço, eu Fico com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau. Clack.